Oi galerinha, na plantão fica falando de galerinha. Ativa o sininho da notificação e não perde nenhum vídeo meu, porque eu sou nova no canal e eu quero. Eu também quero ter canal no YouTube. Então, por favor, gente, dá muito like! Gente, eu apertei aquele botão de ok. Vi lá enviar para o YouTube. Cara, gente, eu pirei. Tipo, eu falei. Quê? Eu tenho um cara no YouTube. E o meu amigo fez assim, um. Aí o outro, aquele lá que tá no balanço lá do. Onde o meu pai tá jogando o deles também. Ele ficou assim. Quê? Ficou muito engraçado. Aí eu fiquei assim, ó. Eu fiquei assim, o quê?